Rick! Violeta! Preciso falar com vocês dois. Não, se é pra você vir aqui encher o saco pra gente pagar o aluguel, para, que tá cansativo. Para! Para que a pessoa da idade do senhor começa a ficar cheia de e repetindo as coisas. A vila foi escolhida pra fazer o revezamento da tocha olímpica. E eu fiquei encarregado de escolher a pessoa que vai ter a honra de fazer o trajeto. Qual a graça da pessoa percorrer 200 quilômetros com uma tocha pegando fogo da mão? É muito fogo no cu, né? Pelo amor de Deus, né? Seu Lupercio, me dá um tempo. Isso quem faz é burro de carga. Bem, já que vocês não querem, é uma pena, porque a pessoa que eu escolher vai ganhar uma passagem para ir às Olimpíadas do Japão com direito a acompanhante. Seu Lupercio, deixa eu te falar aqui. Nem falei com você direito, meu amor. Eu sou... Tá bem? Tá certinho? Você tá malhando, né? Tá malhando perna? Sim. Parece. Bom, agora não adianta me galantear, porque eu já sei que vocês não querem carregar a tocha. Quem falou isso pra você? Eu falei isso pra você que hora? Você tá escutando errado, então. É. Eu, hein? Tá surdo agora? Cadê seu aparelhinho que o senhor escuta, que o senhor escuta bem? Eu não uso aparelho auditivo coisa nenhuma. Então deveria usar. Porque o senhor não tá escutando as coisas direito. A gente tava falando, ai, eu queria muito ir. A gente tava dizendo que a gente queria. Seu Lupercio, você tá ouvindo a gente? Agora não adianta, porque eu já decidi quem vai carregar a tocha e fazer a viagem para o Japão. Lupercio! O que eu falei pra você? O que que é isso? É dragão chinês agora? Você viu o que que passou correndo aqui? Não. A sua vida que você esqueceu de tomar conta. Deixa eu dar um zinho, só que eu nunca tenho dinheiro pra comprar. Tira um sushi. A pata do meu sushi, porque aqui já tem dono. Olha aqui, deixa eu te falar uma coisa. Isso aqui se chama, sabe como? Sushi roleta russa. Roleta russa? Pessoal, estão todos com salmonela, todos. Tem um que não tem salmonela. Você vai pegar assim aleatório. Você vai dizer, pegou um. Não pega o bom, hein? Só tem o bom, vai. Claramente você é a pessoa preparada pra representar a vila. Yes! Tem uma preparada com qual modalidade? Mal-caratismo à distância? Safadeza desincronizada? Amor, esquece. Não vamos ficar ouvindo insultos, não. Vamos fazer o seguinte. Se você realmente me escolheu, essa viagem vai ser de reconciliação. Olha só, isso é nepotismo, hein? Você não pode dar esse prêmio aí pra pessoa que dividia a cama com você. Mas, minha mãe, nunca dividi a cama com ele. Você tá maluca? Ele dormia no chão. Lá, inclusive, lá no Japão, já tô com uma suíte só pra mim. Coisa linda. Não. A gente exige, eu e Richard, não é, Richard? É. A gente exige, ele tá rindo de nervoso. Exigimos uma assembleia pra carregar essa tocha. Uma CPI das Olimpíadas. Exatamente, tá? Que se for pra fazer falcatrua nessa merda aqui, que seja pra nos favorecer. Que isso, né, não? É? Eu peço, amor. Pega um, escolhe um, de olho fechado e põe logo. Um, dois, tá? Vai. Vai. Cara, Violeta, eu tô... Que isso, gente? Não é? Demais. Ficou igual a Olimpíada de Verdade. Desde quando você sabe como é que é a Olimpíada de Verdade, palhaça? Não sei, porque eu nunca fui, mas eu, por isso que eu tô falando que é igual. Exatamente. Fui... Olha só, deixa eu explicar pra você, então. Olha só, aqui vai ser a ginástica rítmica, tá? Isso aqui é o quê? 100 metros de corrida? 100 metros, não. A gente fez só de 8 metros, porque passou o Lupercio infartar. Muito obrigado. Rick! Violeta, quero apresentar para vocês o nosso juiz olímpico, Maurício Bronze. Maurício, tudo bem? Eu sou Violeta, como é que você tá? Muito prazer. Vou te levar pra minha concentração, vou tirar sua roupa, pode deixar aqui comigo. É. Dá licença aqui, só um minutinho. Oi. Olá, tudo bom? Tudo bom, querido? Deixa eu... Ai, sua barba tá dando choque. Deixa eu te falar uma coisa. Meu nome é Rick, eu sou produtor, bem-vindo à Vila Olímpia, né? Você malha? Como é que é o esquema? Malho. Legal, você é heterofilismo? Não, você deve estar enganado, eu não sou um atleta, eu faço parte do comitê. Não é? Aliás, vocês não vão participar dos jogos também? A gente estava aqui trabalhando pesado nisso, né? Olha lá. Ela trabalha muito com isso, que é elasticidade de... é que esse tapete aqui, senhor, tá dando choque, tá? Ela trabalha muito pela elasticidade de virilha, ó. Tá. Quanto alongamento, né? Ela é super alongada. Ela, na verdade, não tá nos crustáceos, ela é molusca, entendeu? E a gente... Bom, é isso, a gente trabalha muito tempo aqui. Eu também sou personal, até quero falar um pouquinho disso com você.
você quiser uma massagem personalizada, posso levar você pra minha casa agora, a gente fica lá, eu faço uma massagem. O senhor Lupércio disse que vocês vão se apresentar com várias modalidades, né? E sou eu que vou decidir quem está apto pra carregar a tocha. Ótimo! Delícia. Maravilha, então. Então vamos começar lá em cima com a nossa melhor atleta, Suzy! Muito ruim. Para! Chega! Parou! Eu, hein? Tá muito devagar isso. Vamos aumentar isso aí. Aumenta a velocidade! Gente, que isso? Não, que isso? Não, minha equipe, meu país. Perdão, Brasil. Perdão. O que aconteceu, né? Suzy, né? É. Suzy, olha, eu gostei muito do seu esforço. E dá pra perceber que você não tem muito domínio dos adereços, não é? Você deve estar começando agora. Que talvez... começando agora? Já faz há anos lá no clube. Ih, faz há anos. O que, que adianta, ô palhaça, ô bicha coringa? Você tirou ruim. Isso é ruim. O que, que adiantou fazer? Você desculpa, eu tava me metendo, não tem nada a ver com isso, não quero te influenciar. Não, problema algum. A senhora é bem traíra, né? Tá maléficazinha, né? Eu também não gostei. Eu daria nota zero. Que isso, Lulu? Meu guaxinim, por que tanto descaso com uma pessoa que só te dá amor? Tudo bem, gente. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer que nem nos programas de calouros, não é? Olha, Suzy, eu achei você... Você é maravilhosa. Para, para. Mas, infelizmente, você não tá à altura do porte desse evento. É? Ai, desculpa. Eu ri. Ai, que coisa engraçada. E olha que você não tá no porte de uma coisa que já é tosca, pra você ter noção do seu nível. A minha consideração pra você, Suzy, é que você, infelizmente, não está apta pra carregar a tocha, tá? Você está desclassificada. Não! Não, não, não! Não, por favor! Eu e o meu sonho, carregar a tocha... Não! Sai! Não! Sai pra lá! Não! Não! Sai! Sai! Não! Sai! Não! Sai! Não! Ridícula, peidada da cabeça, perturbada, sem noção. Chegamos? Cadê o triatlo? Cadê a piscina, a pista de corrida, a bicicleta? Para. Chegou agitada, tá cansativa. Não tem triatlo. O triatlo que vai ter aqui é outro tipo de triatlo que a gente não tem orçamento pra fazer o que você tá falando. Oxê, então quais são os esportes? É assim, sai daqui e aí vai pra cá de carrinho de mão até ali. Chega ali, é pula carniça e lá é a corrida do saco. E volta pro saco. E aí a gente vai fazer junto também, porque essa prova dupla. Aqui é de dupla, é. Ah, não, mas eu não queria ser dupla com o Jonathan, não. Ele demora muito pra se arrumar. E aí nesse meio tempo eu já consigo três caminhões, duas casas e um veladão. Eu não vou conseguir te ouvir o que você tá falando, eu tô ocupado. A gente ouve você na próxima Olimpíada. Vamos fazer, gente? Vamos ver, gente. Olha só lembrando que ao término dessa competição, uma dupla será eliminada, tá bem? Maravilha. Estão prontos? Sim. Então vamos lá. Vai, seu Lupércio, com a buzina. Cara, a violinha tá sem gás. Vai, pula a carniça. Isso. Ótimo. Muito bem, Henrique. Agora, corrida do saco, hein? Julieta. Vai. Peraí. Peraí. Sai na frente. Sai. Bom, é a primeira vez que eu vejo pular carniça ser considerado um esporte olímpico, mas tudo bem. Eu topei vir até aqui pra julgar vocês, então eu vou continuar julgando, e muito. Maravilha, bom, mas a dupla, né, foi desclassificada, né? Porque o Jonathan caiu no chão, então quem vai pra Japão sou eu, Violeta. Ela me empurrou, cara. Não, peraí também, espírito esportivo, Ati. Essa pipela. Olha só, na verdade, Rick, eu tinha dito que eu teria eliminado uma dupla, não é? Mas eu mudei de ideia. Para com isso. Eu vou eliminar um de cada dupla, é isso. Pira, garoto. Ué, eu decidi que os eliminados são... Jonatas. Eu? É. E você, Rick? Vamos fazer 10 minutos de pausa, gente? Vamos. Vamos. Solopeço, por favor.
Gente, eu agora que vou ter que ir pro Japão sozinha. Não vem fazer a Ruth Raquel não, hein, maluca. Eu quero ver você vencer de Isabela. Vou vencer fácil de Isabela. Já até preparei o veneno pra botar na bebida dela. Para de ser psicopata e querer matar as pessoas, ô assassina camundonga. Você me deu uma ótima ideia. Isabelo, Isabelo. Estamos nessa competição aí, né? Uhum. A gente veio aqui fazer algumas perguntinhas pra você. A gente tá querendo saber se você usou alguma substância química. Não, vocês estão querendo me pegar na dopagem? Nem pensado, não tem como. Sou natural. É, então se você é natural, por que você não pode responder algumas perguntinhas pra gente, né? O que você almoçou hoje? Salada com frango. Frango, você sabe que tem um problemaço, né? Porque o frango, querida, ele tem hormônio. E o hormônio é doping. É doping. Entendeu? Ah, não, não, frango é, faz tempo que eu não como frango, é, foi só salada. Que foi? Nossa senhora, que salada, amor, ela tem muito agrotóxico, né? Então, é doping. Isso é doping. Ah, não, não, é que quando eu falo salada, eu digo, mas é repolho, repolho roxo. Que foi? Ah, até que repolho roxo tem tinta roxa, tinta, né? É corante 83, então é doping. Isso é doping. Não, não, eu sou toda natural, não tem como se pegar nem na dopagem, não. Quer colher um sangue aqui, tirar a pressão? Não precisa ali... colher sangue, né, que a gente colhe um pedaço do cabelo, né? E aí a gente vê que você não é natural, né? Isso aqui é doping, porque o nylon, ele tem muita... Amônia pura! Tomada de amônia. Não, não tem nada. Então fica com o seu doping. Não, não é doping, não. Isso aqui é louro de nascença. Isso aqui eu sou louro de nascença. Sabe quando eu cresci, a minha mãe, quando ela me pariu, não tem como. Ai, que legal. Não tem como. Eu ouvi o que você tá falando. Tá, Isabela, que a gente tá enrolado. Mas olha, na próxima Olimpíada você se inscreve. É, eu acho melhor você ir lá e falar, não vou mais. Tal, pra não ser pega. A gente não vai nem falar que é o problema de doping. Desiste logo, boba. É, né? Tá, eu queria mesmo pro Japão. Não, né? Com uma lista de espera enorme aqui. É, daqui a pouco volta, né, Violeta? Tchau, doping. Fica com Deus. Manda um beijo. Não vamos falar pra ninguém, Isabela. Tá, dona doping. Vamos nessa. Prosperidade, saúde, você não quer não, né? Só quer dinheiro. Claro! Porque com dinheiro eu compro tudo. Prosperidade a pessoa já tem, se ela tem dinheiro. Saúde ela também pode comprar. Amor, compra. Compra-se tudo com dinheiro, gente. Então vamos embora, o que eu faço? O negócio é o seguinte, você vai pegar aqui 3 sementes, aí você joga pra trás. 1, 2, 3 sementes, você joga pra trás. Outras 3 sementes você engole, a outra você coloca na carteira, 9 sementes. Me dá aqui tua carteira que eu já boto pra você. Ah, você jura que eu vou trazer minha carteira pra ficar perto de você, pilantra? Então fica pobre. Fica pobre porque você funciona como pobre. Você tem cara de pobre, nem adianta você fazer simpatia mesmo. Porque vai ficar rico, não vai ficar com essa cara de pobre que você tem? Eu olhei com dinheiro. Então por que que tá com essa camisa amarela? Eu quero dinheiro. Ah, querido, acontece que você precisa de uma camiseta nova. É. Não adianta usar essa camiseta velha. Camisa velha desde quando? Velha é tua cara, maluca. Você acha sua cara velha? Essa camisa aqui é de 2007. Ridícula. Eu não vou ficar comprando camisa todo ano. Não faz o menor sentido. Além de tudo, é burra. A pessoa compra camisa todo ano. Pra poder fazer simpatia, pra comprar camisa amarela, pra ter dinheiro. O dinheiro que gasta comprando camisa, é melhor ficar quieta em casa com dinheiro. Você nem fazer a simpatia. E aí, Rick? Vocês dois já sabem onde vão passar a virada do ano? Longe de você, com certeza. Vai passar em Copacabana, seu Luperce, de novo? Ah, nem me fale disso. Eu sempre passei em Copacabana. Ai, gostava de ficar lá pertinho dos fogos. É, e olha que fogos na época de seu Luperce, tinha que buscar lá na outra tribo. Era o fósforo do fósforo. É. Copacabana agora tá muito agitada. Eu não vou mais lá, não. Ano passado eu quase fui parar, fui no hospital. Eu me lembro, Deus me livre, seu Luperce, o senhor foi pular as ondinhas, na 8ª onda, quase que a Manjá levou. Graças a Deus, a Manjá, quando vê que o ferendo é ruim, ela devolve. Devolveu. É por isso que eu tô pensando em comemorar em casa esse ano. A não ser, né, que a gente descubra alguma festinha privada aqui pela redondeza. Seu Luperce, o que você acha de você passar aqui na festinha da vila? Réveillon aqui na vila? É. Como assim? Com bebida, comida, tudo incluso? Bebida, comida, tudo incluso. Gente bonita andando por aqui, só você de feio. E fogos? Não, eu quero saber se vocês conseguem fazer aquele show de fogos. Dá vergonha, né? Eu fico todo arrepiado. Eu fico até encabulada de falar. A gente trabalha com isso há anos, ô Popoca. A gente que faz o Réveillon de Copacabana, a gente parou de fazer por causa do dinheiro, porque lá o pessoal paga mal, né, paga Violeta? Muito mal. A gente fez Londres, fez Paris. Fez Sydney, fez Saquarema. Saquarema, Volta Redonda, Caxias. Ah.
Podemos, inclusive, fazer aqui uma queima de fogos padrão internacional, se você quiser. O problema é que esse ano vai ser o primeiro ano que eu não vou passar com a Leonora. Eu tô meio em dúvida, não sei, não. Eleonora vai passar aqui com a gente, acredita? O Réveillon aqui na vila? É, vai. Ué, mas ela me disse que ia passar em Copacabana. Pra você ver como é que o nosso Réveillon é muito melhor do que o de Copacabana. E aí você pensa que numa festa dessa, ela vai beber pra caramba, vai ficar doidona, vai te mandar nude, vai começar a dançar até o chão, numa dessas até dá pra quem não devia dar. Que é você. Isso aí. Me empolguei. E se vocês teriam a condição de levantar tudo isso pra essa noite? Ai, dá pena, né? Ai, com certeza, seu pé. Oferece pra ele o pacote oficial, Richard. Pacote oficial nada, menina. Ele é de casa. Vamos ser sócio da gente. Sócio? Sócio. Se você for sócio, a gente, você paga toda a festa e a gente te dá um ingresso de graça. De graça. Totalmente de graça. Totalmente de graça. Totalmente de graça? Totalmente de graça. Mas quanto é que vai custar esse totalmente de graça? Não é custo, tá? Custa pensar pequeno, tá? Custa não ter visão. E o senhor é um cara de visão. É investimento. Senta aqui na tua assessoraria. Vem cá. Olha senta só. Aí. Fica à vontade. A gente vai precisar de 100 pros fogos. Vamos. A gente vai precisar de 100 pro som. 100 pro som. De 100 pra champanhe. 100 pra sidra. 100 pra espumante. Pera. Ué? Mas se tem champanhe, pra que espumante? Ué, pra pessoa igual você. A gente olha na sua cara e vê que você é espumante. Você é cara de sidra. Você toma sidra de maçã. É, tá aqui o 100 pra tá. Sidra. A gente vai precisar de 100 pra flores. A gente precisa de 100 pra onda. Onda? Mas onda de quê? Tá vendo onda aqui? Não. Então tem que comprar onda. Eu, hein? Tô dando problema, vamos comprar onda, 100 pra onda, 100 pras flores, 100 pra Iemanjá, vão ver várias pessoas, então só... Peraí, deixa eu pegar mais um pouquinho, que são várias Iemanjás, que a gente vai... Vai de barquinho, então estamos do barquinho da Iemanjá também. Exatamente. O que mais, Violeta? O que mais? Botar vela? Tudo? Não, também não tem dinheiro, Violeta. Aí você exagerou. Tá, tá. E o restante? Ah, o restante é pra roubo mesmo, propina. Ah. Tá? Bom. Então eu quero isso tudo arrumadinho pra hoje, porque hoje vai ser o ano novo, mais novo do que nunca. Vai com Deus. Vai fazer calor ainda que você vai... Adeus, ano velho, que tudo se realize. No ano que vai nascer... Vocês mentiram pra mim, né? Me disseram que a Leonora vinha pra festa. Meu Deus, senhor Lupercio, o senhor tá com uma roupa podre do ano passado. É, do ano passado a roupa, né? Porque a cara é de mil anos atrás. Seus picaretas, se até hoje à noite não tiver... tudo pronto aqui dentro, vocês dois vão parar no olho da rua. Respeita a gente, vai ter festa sim. Eu acho bom, porque senão vocês vão ter que me devolver cada centavo. E é bom que Eleonora venha. Como é que a gente vai fazer pra Eleonora vir, maluco? Te vira! Meu Deus do céu, bicho. E agora como é que a gente vai fazer? A gente vai ter que juntar nossas economias. Quanto que sobrou de dinheiro aí, Violeta? Não sei, cadê minha bolsa? Pera. Deixa eu ver. Quanto que tem aí? Deixa eu ver. Aqui. 100, 200, 300 reais. Só uma coisa de 2 reais, pelo menos. Gente, confundi com essa aí, a mesma cor. Achei que fosse 300. Cara, Violeta. E agora? O que a gente vai fazer? Cara, pra que você mandou eu comprar essa calça de 500 reais branca? Eu podia ter comprado qualquer pano branco, calça branca não vai nem pra ver. Você é uma péssima influência pra mim. Péssima. Você é muito consumista. Agora olha como é que eu tô. Graças a Deus que eu comprei esse óculos maravilhoso. É maravilhoso, mas não esconde essa sua cara de rato, né? Como é que a gente faz? Vamos dividir as tarefas. Você cuida do som, da luz, dos fogos. Cuida de tudo. E você? Eu vou cuidar da parte mais difícil, que é arrastar a Eleonora pra essa festa. Mas eu vou arrastar, nem que eu pegue pelo aquele cabelo, aquela bolota que fica na cabeça dela. Bruxa! Ué, vidente? Do quê? Porta? Ah, ridículo. Tem uma verdade. Escuta aqui. Não vai vir na festa de Réveillon da Vila, não, ô bruxinha do 71?
filhotinho de Trump, você tá bem louco. Você acha realmente que eu vou largar a festa incrível que eu vou? Incrível, cheio de gente famosa pra estar aqui nesse mafo. Gente, vocês estão tomando quem? Coitada, você vai perder a festa daqui, vai estar lotada de famoso também, meu mozinho. Eu conheço Carol Sampaio, Michel Diamante, todo mundo. Então tá, quem vai estar famoso? Vamos lá. Quem que você quer? Vamos fazer o contrário? Vamos voltar, quem que você quer? Quem eu quero, tá bom. Tô indo passar no iate de Rione... De... Rione? Rione. Quem eu quero? Vamos pensar. Tô indo passar no iate de Rony Von. Eu acho que alguma coisa assim no nível seria o iate de Roberto Carlos, que não vai vir. Né? Ai, tô até vergonha. Foi? Roberto Carlos pediu pra vir, querida. Oi? É, Roberto Carlos tava aqui desesperado atrás da festa. Amor, eu posso até ver Roberto Carlos. Gente, tá muitas emoções. Posso ir? Você tá louco? Vou dizer uma coisa, estelionato. É crime, hein? Ai. 171 da cadeia. Por que você não tá presa, pilantra? Olha só, amor. Eu não acredito que Roberto Carlos venha. Eu vou entrar, porque eu vou terminar de me arrumar, porque eu não tô afim de passar Réveillon no trânsito, mulher. Eu, hein? Feliz Ano Novo, Violeta. Aqui, ó, quem chegou. Eleonora, você veio? Nada, mas tô furiosa, porque eu tô vendo que não tem nenhum famoso como o Rick falou que ia ter. Olha, se você estiver mentindo pra Eleonora, a primeira ação que eu vou fazer nesse Ano Novo é expulsar você aqui. Boa. Da vila. Expulsa, expulsa. Eu vou pra outro lugar, meu amorzinho. Eu tenho treme-treme, eu tenho cilindró, eu tenho um monte de coisa. Eleonora, você não tem vergonha nessa cara, né? Por quê? O artista demora pra chegar, meu amor. Não, o artista vem cantar 4 horas da manhã. Tá, tá bom. Mas então vamos abrir o jogo. Quem é que vem? Suzy. Ah, Suzy Brasil vem. Suzy Brasil. Chegamos! Feliz Ano Novo! Não acredito. Aí, aqui. Você não perde aqui. Cher, Lady Gaga, ai, querida. Oi, Alcione, aqui. Vai lá, o marrom maravilhoso. Marrom maravilhosa. Não, não, Rick. Eu não tô acreditando que eu cancelei iate de Rony Von. Você me diz, pelo amor de Deus, que o Roberto Carlos que vem aí é o verdadeiro. Garota, Suzy, traz Roberto Carlos pra ela parar de eternizar a gente. Ó, a surpresa aqui. Ai, deixa minha roupa tá branca. Chegando. Ai, ó, não. Meu tio, ó, tá. São tantas emoções. Que legal, Roberto, ter vindo. Que pariu, Rick! Quem é esse? É meu tio, Carlos Evanei, melhor cover de Roberto Carlos do mundo. Esse cara sou eu. Gente, que legal ter vindo. Olha, vocês obrigado. Acabaram com o meu Réveillon. Só isso, acabaram com o meu Réveillon. Como que a gente acabou? Olha, seu Lupercio se divertindo ali que nem uma caveira. Rick, esse é o melhor Ano Novo da minha vida. Olá. E esse é o melhor especial da minha carreira. Legal você ter vindo, Roberto. Olha, quer saber de uma coisa? Eu vou embora pra Copacabana, que pode ser que eu ainda consiga pegar os fogos. Não tem como, porque a gente já tá na contagem regressiva, maluca. Junta, gente! Vem! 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 9, 8, 7, 6, 5, 4,